Aqui no Brasil, muita gente tá em merda. Esse aí é um. Merda? Porra, muito. Louco, taxista, louco. Muito louco, mano. Eu vi uma Grécia. Muito louco. Grécia, taxista. Louco, bro. Quanto doido. Guys, welcome back to another day here. Actually, my first day here in Rio de Janeiro. Muito bom. Muito bom. Guys, Rio de Janeiro. This is the center here, we're near Copacabana, as you can see. It's freaking madness here, the traffic is madness, the whole world, the whole Latin America is here in Rio because of the carnival that starts today. So now I'm on my way to go to a favela where there's a carnival. In Rio de Janeiro, there's so many carnivals, which is, they call blocos. So basically, every neighborhood has a bloco. Oh my god, it's a place where the people are partying, drinking. That's the real carnival, not the parade one. So now we are going all the way con mi amigo here, the Uber, Moto Uber, we go to this place. And let's see how it goes, guys. No expectations. If we make it alive here first, right. Look at this moto taxi, guys, has musica. Musica rota, no? Muito bom. Muito bom, bro. Muito bom, chefe. Ah, esse é para... música. Isso, a música sai daqui, o alto falante. E isso é muito caro, não? 150 reais. Ah, solo? Solo. Tá bom, tá bom. De boa. Guys, I've never seen this in my whole life, man. A motorbike with radio and music. That's my first impression here in Brazil. Let's go now to this favela, bloco, carnival. Wow. Look at this traffic, guys. It's insane. The Copacabana Beach, guys, is right behind these buildings. This is the street above. I'm gonna go tomorrow there. Guys, I was in Brazil exactly 3 years ago for the carnival. I only made one vlog 3 years ago because I destroyed my GoPro, but now I'm back with more experience to vlog properly here in Rio de Janeiro, guys. It's freaking insane. I had an amazing time 3 years ago, unbelievable. And now hopefully, if I don't get robbed, because it's dangerous with a camera in a carnival, you're gonna see what's going on here in Rio de Janeiro. Wow. Man, this is traffic reminds me of India. Never been to India, but I've seen videos. Ambulance. Team needs to go to carnival fast. Okay, all the way now to the highway of Rio de Janeiro. Caramba! Brazil, boom. Super intense, super stressful city. Look at this. Whoa. Pero você sabe que es muy bom, bro, manejar la moto. Yeah, guys, if you come in Rio, don't take a normal taxi. Take a moto taxi. Trust me. Santa Teresa tem que tomar un certo cuidado lá. Cuidado, no? É. Con la cámara, no? Con tudo. Com câmera, com dinheiro. Vamos roubar. Acá, não? Obrigado, tio. E mototáxi, onde há? Não há. Aqui ficava mototáxi. Eu, onde vou agora? Não sei. Obrigado. Valeu, meu amigo. Obrigadão. Tá bom, mano. So, guys, basically, I have no clue where I'm going now, because he left me outside of a favela, outside. And I don't know how to go up there. Amigo, una pregunta. Santa Teresa, ¿cómo puedo ir? Está fechado, bondinho. Fechado? Fechado. Porque hay un bloco, ¿no? É. Hay otro camino para ir a Santa Teresa. Vai por aquí pela Lapa. Todo recto. Dá para ir a pé. Y allí hay mototaxi. Sí. Me pueden llevar arriba a Santa Teresa, sí, ¿no? Sí. Obrigado, mano. Yeah, guys, so basically now, I'm lost. ¿Cómo está, bro? ¿Cómo está? I'm lost, guys. I want to go to, I don't know, Santa Teresa, favela.
But the taxi left me in a different place because he's not allowed to go up there. But I thought I'm gonna have here some moto taxis and other taxis to take me to the favela. But there's no moto taxis here, so basically now I have to walk through this main road, go to Lapa, the guy said, and in the Lapa I might find moto taxis. Let's see, I have no clue. So estoy perdidito. No sé. Amiga, yo quiero ir a Lapa, ¿dónde está? Porque quiero ir a Santa Teresa, un bloco Santa Teresa. Y está lá en cima. Pero es locado. Cuidado. Ah, me puede. Cuidado. Robar. Sí, cuidado. Tem muito assalto aqui. Muita pessoa. Sim, muito assalto. Pero eu. Eu tenho assim, não? Mas guarde. E eles correm. Sim. Esse é YouTube. Tá sozinho? Eu de Grécia. Ah, da Grécia? Sim, eu falo espanhol, português pouquinho. Ah, que legal. Tá solo? Sim, quero gravar o carnaval, fazer vídeo. Ah, você é bem cuidado. Ou vocês, minha segurança. Vocês já terminaram de festar? Não, é porque a gente vai desfilar na escola de samba mais tarde. Hoje? Sim. De onde? Sapucaí. Aqui não é perigoso. Não. Ah, não. Você tem que comprar o ingresso para você adentrar. É como samba, a escola de samba. Isso. Entendi. Entendi. É. Muito obrigado. Aí então. Eu vou. Você baila salsa? Tu baila salsa? Eu solo prega fan. Solo fan. E quanto você sambava? Bañita. Legal. Obrigado, amigo. Obrigado. Você foi com cuidado. Aqui, cuidado. Vai direto. E depois, com uma mototaxi, posso ir arriba, não? Exatamente. Vale. Obrigado muito. Cuidado, valeu. Cuidado. Sim, assim. Gracias. Wow, guys. Lovely Brazilian women, you know, I don't know, they're milfs, they're cougar, but they're a bit older, but you see the vibe, man. That's why I fucking love Latin America and Brazil, man. They're supposedly old for the European standards, but they're fucking having fun and they're fucking ready to dance and do crazy stuff. That's why I love fucking Latin America and Brazil. So now they told me to go there, and yeah, guys, they said be careful. They're not joking, guys. The last carnival I was in Brazil, I saw 5-6 people running with stolen items, obviously. So, since I'm alone, I need to be careful. But guys, I want to film it for you, man. I'm telling you. And for me as well. In 30 minutes, I'll be there. Amigo, tu vai para Lapa? Comprar uma cerveja, comprar uma Heineken, uma Brahma. Eu quero água. Água. Você tem não? Não. Olha a cerveja. Quem é Skol? Skol. De Brahma e Heineken. Skol é peligrosa, man. Skol é peligrosa. Skol, gente. Quem é Skol? Tem. Mas é muito cara ou não? Não. Quanto é? 15. R$50. R$5. Não, 5 não. Quanto é? 20. 20? 15. E cerveja? Mais, vou te mostrar. Mais barata a cerveja, não? Calma aí. Pronto, espera. Cerveja é mais barata? É, a cerveja é 10. Quanto é? 10. Melhor. Quanto custa a Skol Beach? 20. Só conta, goodbye! Mais tarde, agora a cerveja. Goodbye, um beijo! Cerveja. Beijo? Com você? Beijo. Com você? Ai, que passou? Pressão. Eu? Claro que eu não quero te saber, eu quero te dar tchau. Ele é muito doido, né, maluco? Leva mais uma. Isso. É, brindar. Isso? Vai dar uma pra ele? Ah. Vai dar uma pra ele? Ah, ele trabalha? Não, eu trabalho, ele tá ajudando. Ah, você quer que eu pago para você? Isso! E você? Mas você, minha segurança. Um beijo. Me protectas? Claro, vai te proteger. Me protectas? Vai seguramente? Proteger. Vale, então. Valeu. Thank irmão. Thank you. De nada, bro. Valeu. Eu sou de Grécia, irmão. Muito obrigado, valeu, você não é um. Bro, acá é perigroso com minha câmera, ou não? Cuidado aí, cara. Cuidado é perigroso, aí. Não? Não, é tranquilo. Não é perigoso. Com polícia, essa? Polícia. Tem polícia, tem tudo. Mano. Grava até na... Cuidado. Grava tudo. Só não dá muita confiança pros outros. Sim. Entendeu? Eu sou não de deixa Grécia, a mulher mano. Ficar te roçando. Não deixa um viado. Ah, a mulher é perigroso? É, ficar te... A mulher é perigroso? A mulher? Ah, como entendeu? Culo brega funk e me roubam. É. De nada, bro. Muito obrigado. Eu falo espanhol. Não? Sim. Espanhol, sim. Se eu começar, não é muito quente. Consegui, meu filho. Mas Santa Teresa, como posso ir? Bloco? Santa Teresa tem um bloco. Bueno. Bom. E como posso ir allá?
¿Cómo puedo ir? Vamos juntos, vamos perto. Vamos juntos. Juntos. Vale. Seguridad. Oh. Guys, this is the Lapa. Lapa. Y Lapa es el centro, ¿no? Sí. Ah. Y aquí ahora no hay música hoy. Más tarde. Vai vir un bloco ahí ahora. Ahora, bloco. Daqui a poquito. Mas Santa Teresa lá pra cima, eu vou pra cá, tá bom? Você passa já? É, eu vou na minha correria vender esse CV. Vale, bro. Valeu. Valeu, bro. E mototáxi, onde é? Mototáxi, onde é? Lá embaixo. Allá, não? Muito obrigado. Ok, guys, that was fast. I don't know what happened. This guy approached me. He was a bit crazy. Yeah, we got him a beer. Because I think he needs it. Amigo, esse já comprei agora. Valeu. Caramba. So guys, yeah, this is Lapa, the Brazilian center, as you can see. And yeah, everyone tells me be careful with the camera, so I will try to be careful with my camera. Ay, caramba. ¿Cómo está, amigo? Buen amigo. Bro, yo quiero Santa Teresa, man. Santa Teresa, Leo. Quiero hacer un video Santa Teresa. Só subir aquí, amigo. Pero mototaxi, ¿no? No. No, da para ir caminando. ¿Dónde voy? Va, anda para caramba. Ando, caramba. Anda muito. É perigoso, não? Não, tá com navalha? Que é vara? Navalha? Não. Faquinha? Não, que é faquinha? Não. É perto. Perto, não? Perto. E boa na esquina? Sim, vira aqui na esquina, vira lá esquerda, lá direita, lá direita, Santa Teresa, não? Sim. E vocês, onde vão? Arco do Teles. Outro bloco? Sim, Pedra do Sal. Melhor bloco? Aquele lá acabou, essa beleza acabou. Ah, terminou? Terminou. É. Já tardei? Sim. Tchau. Vamos com a gente, vamos com a gente. Bora, vamos. Onde? Bora. Outro? É, vamos pra gente. É bloco? Bora, bueno. Vambora. Ok, guys, change of plans. They tell me go to another bloco. Because the one I'm going, it's end. Vale. Você é de onde? Colômbia? No, eu sou de Grécia, bro. Hã? Grécia. Grécia? Eu falo grego. Ah. Pero falo espanhol também. Sim. E isso é vídeo de YouTube. E aí, rapaziada, tamo junto, hein? Qual é o teu nome? É Timmy, bro. Timmy, bro. Timmy. Tamo junto. Timmy, bro. Timmy. Bro. Bro, como irmão. Ah, sim, bro. Vambora. Vai com a gente. Você aí é o YouTube. É! Los gringos. É? Gringos. É o gringo da Grécia. Vambora. Da Grécia. Eu amo mais Colômbia que Grécia. Colombia, reggaetón. ¡Viva los ticos, las putas! ¡Ah! ¡Las putas! ¡Hijo de puta! ¡Puta madre! ¡Puta madre! ¡Hijo de puta! Pablo Escobar, allí Colombia, man. Soy fuego que arde en tu piel. Y Colombia, el cartel de Cali, narco. ¡Conoce! ¡Ah, caramba! Medellín, el Medellín, Cali. Cali. Griego. Eu falei, gente. Vlog. Vende droga aí, você. Sim, aqui é o cartão de Medellín. Eu aí, Ana, Pá Herrera. Gente, olha só. Poemas da Lapa. Mano, a gente tá indo pra Pedra do Sal. Tá rolando um bloco lá no, tipo assim, na Rua do Mercado. Resgatou o gringo. É. Tá achando que é traficante lá de Medellín, tudo nosso. Medellín, bro. Ó. Colômbia? É só na porta. A gente adotou esse gringo na rua. Então vambora então, vambora geral. Todos aí. Oi. So guys, now we got more people to different place. É. Mais pessoas. I'll get drunk soon. Rapaz, isso aqui. Você tá sozinho? É, filho de Zeus. Vídeo, YouTube. Não é filho de Zeus? Esse é o YouTube, bravo. Famoso, bravo. Você é famoso? Não. Eu não vi. Ah, você é YouTube? Pero me gusta visitar como favela Colombia, barrio. Vou te levar no PU. Qual o seu canal? Vou te levar lá no baile da Disney. Porra, tu vai se amarrar na beijada. Qual a favela? É. Como é o nome? É. PU, é. Vila do João. Peligrosa? PJ. É isso. Conheço. Boa noite. Me vai matar? É. So guys, basically now, we're going to another bloco. Because the one I want to go, it was closed. But these are very good guys because they want to take a bus. Fala, que... Grego, bro, grego. Vem pro Brasil, porra! Fuck, man.
Açaí, bro, eu amo açaí. Bora. Açaí. Açaí aditiva, bro. Nós é da onde? Açaí aditiva. Vou te levar na BJ, neguinho, pra tu conhecer a favela, porra. Sim, fazer videíto em favela. Tranquilo, não é perigo. Ah, vambora, PH. They're gonna destroy me, man. Vambora, olha o bonde lá atrás, ó. Vambora, hein. You see, guys, that's a Brazilian kindness. Now the guy was telling me that everyone in Brazil is helping each other in Rio. Everyone is helping each other. Eu falo que vocês de Rio sempre ajudam. Ajudam, como se diz? Sim. Ajuda. Como é a palavra? Ajuda. Ajuda. Nós nós sermos todos humanos iguais. Igual. Nós somos irmãos. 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 Receptivo. Fala, receptivo. Receptivo. Isso. Todos. Chinos, gregos, gringos, sim, brasileiros. Todos. Não importa a etnia e a cultura, todo mundo sermos iguais. Todos queremos foder, todos queremos comer. Isso. Todos queremos beber. É verdade, man. O que importa é alegria. Alegria, sim, alegria, man. Alegria. Alegria. Guys, that's wisdom from Rio de Janeiro people, man. And this guy is a civil engineer, I think. Let's follow the music. Guys, I'm getting drunk. But it's worth it. It's freaking carnival, man. Brazil. Skull Beach. Guys, that's muito peligroso bebida. Isso é muito peligroso, mano. Guys, this is dangerous. It's very small, but can make you drunk as 8. Vale. 2 por 15. Vale. Fuck. Mestre Rodrigo, tudo ok aí? Guys, I'm... ok? Vale. Muy fuerte, the Skol Beats, that's the most dangerous drink of the whole Brazil. It's super small, it's super sweet, but can make you f***ing drunk. I'm not fucking joking. Amor, acabo de comprar ahora esto. Compré ahora 2. Oh, deixa eu mais forte também, cara. Você, donde vives? Donde vives? Rio de Janeiro. Boa noite, pessoal. Santa Cruz. Esse é o bloco. Favela? Não. Não é peligroso. Que isso? Você é um youtuber? Não, youtuber, sim. Fala. Olha, Calônica. Fala em inglês. Hello! Assim, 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 assim. Arriba. Dice você, o nome? Bem-vindo a Rio de Janeiro. Bem-vindo. Duvida, sueño, duvida. Eu sou da igreja. É? Oxi, tu é da igreja? Eu, Grécia. Bebendo? Não, eu tô... Da Grécia. Eu sou de Grécia. Grécia. Pelo videos gringos. Gringo? Pra gringo é mais caro. Eu quero fazer vídeo na favela. Ó, mostra aí. Brahma. Mira, amor. Guaraná. Comprei agora isto. Guaraná? Ai, cara. Você é rico, eu sei que você tem dinheiro. Não, eu tenho dinheiro. Não tenho dinheiro. Não, eu não tenho dinheiro. Eu tenho amor. Hoje é dia de comemorar. Você mora na Grécia, eu moro no Rio de Janeiro. Gente, bem-vindo. Tu é youtuber? Vamos sair? Você, Instagram?
famosa? Mais ou menos. Ela é famosa?
carnival. Now imagine, there's so many of them in the whole Brazil for 7 days in a row. So many different barrios, so many different neighborhoods, they have the same stuff. I lost completely my friends, and now I'm completely alone here in the center of Rio de Janeiro. To be honest, I almost had a fight. Hello, my friend. Como está, papá? Welcome you, welcome you. Habla español. Un poquito. Eu falo português todo. Sejam bem-vindos. Uma pessoa que queria roubar agora, uma pessoa que queria roubar agora. Não, não. Aqui tu tá tranquilo. Já se peleei com ele. Em casa. Não, eu, ele. Mas allá. Aqui tá em casa, valeu? Aqui tá ele, sim. Vamos junto. Obrigado, irmão. Você dá um tapa na chamba. Obrigado, mano. You see, guys, here, most of guys are super calm and super kind with us, the tourists. But there was one simple guy who wanted to fight with me. ¿Cómo está, papá? Estoy grabando el carnaval. So, guys, as I told you, almost everyone here is super calm, super kind, as always. But there was only two guys out of nowhere trying to steal me. And me, I defend myself, and we almost got in a fight. And then a random guy, Brasileiro, came and separated us and actually saved me. Because I was a big guy, I was a very big guy, and wanted to fight with me. But me, I just used my elbow, I defend myself, and the other guy separated us. But the guy was super angry. So if you come, you can have a lot of fun, like I had. And I'm gonna have every single day here for the next 5 days. I'm drunk. But yeah. If you have a camera on your phone, just be careful. Because one out of a thousand guys might want to steal you. So just be aware, that's all. So amigos, that's the first day of the carnival. We have 5 more days. To be honest, I don't know if I'm gonna post this video because it was a small one. Not too many things happen. I'm gonna film tomorrow. I'm gonna film every day here for the next 5-6 days, so. Reggaeton por siempre. I see you in the next video. Hopefully less borracho, because now I'm honest. So let's go. Ciao.